Nós vemos no dia a dia senadores, deputados, vereadores querendo impor a religião deles em relação à liberdade sexual do cidadão. E enquanto o dever do Estado é assegurar a liberdade individual de cada um. Eu gostaria de saber a sua opinião sobre essa atitude da Casa Parlamentar em relação a vereadores, deputados religiosos. Religião e sexualidade, duas palavras difíceis, duas convivências difíceis também. E quando isso se agrega a questões políticas, é claro que eu vou ter então um retrato da nossa sociedade, né? Quando você elabora sua pergunta, Joana, e fala sobre as liberdades e as garantias constitucionais que estão sobre o indivíduo brasileiro, talvez isso não passe de uma constituição apenas de papel, né? Um direito no papel. Efetivamente, eu não tenho esse direito, porque mesmo o Estado laico, as escolas laicas, uma vida laica, ela não tem lugar no país, porque o país, de alguma maneira, coloca como fundamento de uma boa vida social a religiosidade. Nada contra a religiosidade que vai prescrever valores sexuais para as pessoas. Então, uma vez eu entrando no campo religioso, aceitando esse campo e ele prescrevendo comportamentos sexuais para mim, eu devo aceitá-los. O problema não é esse. O problema é quando eu pego esses valores que estão dentro do meu campo religioso e acho que eles devem ser um campo universal. E aí não adianta ficar para controlar comportamentos, ficar citando trechos de livros sagrados. Não adianta. Porque eu poderia também citar trechos de livros igualmente sagrados que não têm esse tipo de valoração. Por exemplo, os textos budistas não têm isso. Os textos hinduístas não têm esse tipo de valoração ligada à sexualidade. E eu também poderia citar o grande texto que nos conduz, ou deveria nos conduzir a todos, que é a Constituição brasileira, que vai me garantir todas as liberdades, inclusive a liberdade de comportamento sexual, contanto que esse meu comportamento sexual não atinja a tua liberdade.